when I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. Garotada do meu canal, salve, salve, rapaziada. Sim, bora pra mais um vídeo. Estamos aqui, depois eu vou mostrar o Pedro Souza Vlog. E hoje nós vamos brincar de tacar balão nos outros, mano, que vocês gostam, tá ligado? Aqui é Lucas Costa Vlog falando. E sim, bora pro vídeo. Vem, galera, o Luquinha tá rindo, mano. Luquinha tá rindo. Caralho, mano. Dudu, tem um moleque chamando aqui, ô. É o Dudu? Bora, vem aqui, Pedro. Tá porra. Fala, Luquinha. Eu falo isso. Olha só, ô, Boninho. Ei, que ele triste, eu me jogo. Ai, filha da puta, arrumado. Ai, eu tô sem ar. Levanta minha mão.